Eu acho que é por aqui, minguado. Não, eu acho que é por aqui. Eu jogo um dólar sim e eu jogo par. Não, você vai ter que me seguir ou você Tá com medo? Não, eu não tô olhando. Olha pra trás, olha pra trás. Sou eu, minguado. Você vai ficar me assustando? Eu vou ficar te desassustando. Que barulho foi esse? Eu acho que foi eu. Você peidou! Mas seu foi porco! Sem querer, foi sem querer. Mas, Hulk, vamos indo voltar pra casa logo. O ruim, sabe o que que é? O que que é? Que a gente vai ter que passar por essa floresta que é mal assombrada. É o quê? É mal assombrada. Mal assombrada. Sim. Ah, tá, entendi. Vamos lá. Sou eu, vamos lá. Sai daqui! É eu, Hulk! Não! Tira isso daí! Tira essa máscara! Eu não vou te assustar, eu vou ficar assim pra... Não, você é muito medroso. Quantas você tem? Eu tenho 8. E eu tenho 7. Você tem 6 ou 7? E bom! Dá pra você parar? Eu já parei. Eu vou jogar fora, tá bem? Eu vou jogar fora, vou jogar fora. Tá bom. Mas, Hulk, eu não sei o caminho. Eu tinha que ter perguntado, sabe pra quem? Pra quem? Pra minha avó. Só que eu não vejo ela faz mó tempão. Ah, é? E o que, que é essa mulher aqui? Eu acho que é a sua avó. Caraca, mas o quê? O que que minha avó tá... O quê? Você tá vendo coisas? Eu joguei a máscara fora, como é que você tá vendo de máscara? Como é que você sabe que eu tô vendo você de máscara? Porque você só tem medo quando eu tô de máscara. Viu? Eu não tô com máscara. Ai, enfim. A minha avó, pelo menos, tá bem. E vamos ir nessa altura. É o seu avô! É o meu avô. Ele tá bem aqui no chão. Ele tá dormindo. Sim, ele tá aqui. Mas, Hulk... O quê? A gente precisa tomar cuidado. É, tá. A gente precisa tomar cuidado. Eu sei. A gente precisa tomar cuidado com a aranha, porque tem teia de aranha. Não, a gente precisa tomar cuidado, sabe por quê? Por quê? Porque nessa floresta tem uma casa. Eu vou embora nessa. Não. Foi legal te conhecer. Pode ir voltando aqui, a gente não vai encontrar essa casa. Como assim uma casa? Uma casa monstro. Que ela ataca todo mundo que vê. Sou eu não vou te atacar não. É o avião que faz assim, ó. Não, é um morcego, seu burro. Caraca, esse morcego tem motor? Sim. Mas, Hulk, é o seguinte, a gente vai vir por aqui. Por aqui! O quê? Essa casa é minha amiga. E eu vou falar com ela. Hulk, volta aqui. Tome
volta e caguei na calça e estou voltando, o quê? Então, essa casa aí é a casa monstro que eu tava falando. Ai, a casa... Ela tem uma boca e tem um olho? Sim, ela tem uma boca, ela tem os dentões, ela tem um olhão... Ô, amigosa! O quê? Ela tem o dente da Ronaldinho. Você vai ficar zoando a Ronaldinhos? Ah, não, a Ronaldinhos, aliás, joga muito bem o futebol. Joga muito bem. Então, eu acho melhor a gente correr. Não, eu acho melhor a gente falar com ela, porque ela tem boca e ela enxerga. Então a gente pode ir lá e falar com ela. Mas, Hulk... O quê? Eu tô com medo. Eu também. O que, que você tem medo, da casa ou da máscara? Já tá aí, viu? E se eu fosse você, eu andava mais rápido. Que é esse? É o meu titio avô. Não, esse é o João. Não é? É o meu titio avô. E esse é o João. Chama o João. Não, não. Esse aqui é a minha titia avó. Esse daqui é o seu... É o seu... O quê? Esse aqui, sabe quem é? É o seu primo-avô? É o meu primo-tio. Ele está dormindo? Sim. Esse é o João. Tem dois. Chama o João. Caraca. O Hulk. O quê? Então, eu acho melhor a gente correr daqui, porque essa casa aqui, ó, ela tem um dente muito afiado, ela tem um olhão que tudo vê, e ela tem um barrigão porque ela é gorda. João! João! Oh! João! Oh, João! João! Por que você tá chamando o João assim, que nem um retardado? E como que chama o João? João! João! Assim. Ah, tá. Ô, João! Não tem ninguém nessa casa. Eu acho que o João, ele não vai vir, não. Mas sabe o que, que eu tô pensando? O que você não está pensando? Não, o que, que eu tô pensando? É, o que você não está pensando. Isso. O que que você está pensando? Então, eu tô tendo uma ideia. Você acha que a gente pode ser amigo da Casa Monstro ou não? Eu acho que sim. Tem jacaré na água? Não, não tem jacaré, não. Tem jacaré na água! Tô brincando, tô... Ô, Hulk! O quê? Você tá muito malvado comigo hoje. O quê? Hulk! O quê? Não sei se você reparou... Mas essa aqui... É a mão da Casa Monstro. Ah, então segure na mão e vá. Não, e daquele lado ali, também é a mão da Casa Monstro. Minguado! Aqui sim! Como é que você subiu?